Olá galera, é Kleber Xavier, vou passar o luto aí no crônico, um JSB18. Crônia C6000, PCP Boiturutu, 270. Duzentos e setenta. 270 e 270. Vou mostrar vocês aqui. Tá aqui, ó. Cronografagem aí da Urutu. Show de bola. Apenas aí 2 metros por segundo de variação. Tá aí a PCP.